computadores novos. Ah, mas eu... Peça para o rapaz do suporte técnico vir fazer um upgrade. Sr. Kate, está sonhando. Em hipótese alguma, haverá excursão para Nova York. Escute, a senhora não entende. Você não vai sair de Ohio. Pense em outra coisa. E, finalmente, senhora Olson, não temos dinheiro para um musical. Mas aposto que o time de futebol vai ter uniforme e equipamentos novos. Já viu o estádio numa sexta-feira à noite, Sr. Kate? A cidade toda está lá. Lembre-se que essa é a cidade de futebol e sim, o time irá ganhar uniformes novos, capacetes, ombreiras, protetores e tudo mais que precisar, porque é o que a diretoria da escola quer e o que todos os pais dessa cidade querem. Estou frustrada e de mãos amarradas. De teatro, eu queria tanto fazer a peça Guys and Dolls este ano. Eu sei, mas só se usarem o cenário que usaram o ano passado. Droga, que senhora Chaves. Eu tenho que voltar, eu vejo a senhora amanhã de manhã, Sarah Olson.